Galera Regional. Maria, nome que inspira o amor, nome que inspira a poesia. Esta noite é de sonho, a vida é um sonho. Vamos sonhar. Esta noite é sua, Maria das Graças. Maria das Graças Araújo, criação Hélio Araújo, em memória, Maura Marquezete Araújo, representa a Quatá, estudante e monitora esportiva, tem 19 anos. Independentemente de cada um que tem a sua torcida, é claro, todas as candidatas pela colaboração que prestam a esse terceiro festival e a esse primeiro Miss Regional merecem os aplausos de todos os presentes. Viva este momento de enlevo. Seja bela como a flor, seja leve como a nuvem. Denise, nos faça sonhar. Denise de Oliveira, filiação Arlindo Chagas de Oliveira e Natalícia Silva de Oliveira, representa Lutécia, é estudante e tem 18 anos. A sua beleza transforma o nosso mundo em fantasia. Luciana, viva com intensidade esta noite de sonhos. Luciana Palhares, filha de Antônio José Palhares, Alice Câmara Palhares, representa a CIS, é estudante e tem 21 anos. Thank you.
Enche a nossa noite de poesia. O seu passear vai nos fazer sonhar. Sandra Regina Gava, filha de Gregório Gava, Teresina de Baus Gava, representa a Associação Esportiva de Comunidade de Itaracim de Cândido Mota. É estudante e tem 22 anos. Passeie com seu sonho e nos faça sonhar.
tem 22 anos, é filha de Valdemar Aparecido Rosa e Maria Duarte Rosa. Sua profissão é despontadeira e curso terceiro ano do segundo grau. Jardim de tantas flores, você está desabrochando para a vida. A sua beleza nos envolve e encanta. Sonhe e nos faça sonhar. Tatiane de Castilho Alves é filha de José Lino Alves e Regina Célia Castilho Alves. Representa o Banco do Brasil, Alto Poço IEB, Camas, Cooperativa Agrícola Mista Alvorada do Sul, da cidade de IEB. Yeah.
disse: Maria, o teu nome principia na palma da minha mão. Maria, olhos claros como o dia. Maria, cheia de encanto e amor. Maria Teresa, viva o seu mundo de sonhos. Faça o seu sonho se tornar realidade. Transforma a natureza numa forma de mulher. Mirella, nos encante com a sua juventude e beleza. Cavallini, é filha de Adoniro Cavallini e Rosa Cavallini. Representa a cidade de Palmital. Mirella é estudante e tem 17 anos. Você não estará mais presente, mas continuará na lembrança a beleza do seu sorriso. Luciana, sorria e nos faça sonhar.
concurso Primeiro Miss Regional dentro do terceiro Festival da Primavera, haverá ainda um desfile de maiô de todas as candidatas, mas o que é importante ressaltar até este momento é a participação não só da Prefeitura de Paraguaçu, mas de todas as prefeituras da região e desse público que aqui comparece. Para todas as candidatas agora, uma vibrante salva de palmas de Paraguaçu Paulista.